Okay, we'd like to go back to the Beatles and John for this one. Possibly 1968. You'll tell me if it's not. I don't know. This is called Don't Let Me Down. E aí a gente acabou se conhecendo na nossa estrada e estamos aqui todos tocando juntos. Então eu quero apresentar para vocês o nosso baixista Tarcísio Schelin, por favor. Apresentar para vocês o nosso
nosso percurso Arranjo Caldas. Nosso baterista ali atrás, Fabiano Matos. Aquele cara ali que começou a ter aula de guitarra comigo há um ano atrás, começou a aprender tudo bem direitinho. Um dos meus melhores alunos, na verdade. Não me impressionou quando eu vi pela primeira vez, falar a verdade. Mas a gente já tá acostumado a tocar junto, já aceita alguns deslizes dele. Esse aí é o Miguel Bestar, galera. Mr. G. Lopez.